esse canal maravilhosamente. Maravilhoso. Aleatório. Maravilhosamente maravilhoso, aleatório. É o seguinte, tá muito escuro, Matheus? Não. Só bota o bonecinho de lado, ó. Isso. Vai aparecer mais meu rosto, né? Aí, ó. Não, mas assim eu fico maluco demais. Seguinte, tive uma ideia de vídeo pra vocês, que eu acho que vocês vão curtir pra caralho. Vou trollar o Anthony, que eu virei o jogo. Ai! Desse jeito virou o jogo? Não pode ter que ser mais. Ai, eu bati meu dedo. Caralho! Porra! Bati de novo mais forte! Pá! Não deu o suficiente. Eu tô ouvindo música lá em cima, galera. Eu vou trollar o Anthony, que eu virei o jogo, entendeu? Tô virando pro outro lado, entendeu? Pra ver a reação dele. Você acha que ele vai acreditar? Vocês acham que ele vai acreditar? Não sei, definitivamente. Vocês acham? Eu não sei. Eu acho que ele vai acreditar. Eu acho que ele vai falar assim, eu vou tentar fazer ele acreditar. Entendeu, Matheus? Você grava meio... Não deixa ele perceber que você tá gravando. Eu vou dizer que você tá sentado ali junto comigo, porque você tá, né? Tipo, você que é meu amigo, que tá me apoiando, que me incentivou a contar a verdade, entendeu? Porque você tá vendo que tá tudo complicado. Será que ele vai ficar bravo? Tô brigando demais em casa com ele, com o Jonathan. Mas será que ele vai ficar bravo? Vai sobrar pra mim também. Ah, vai ficar bravo por quê? Acho que não vai ficar bravo. Ah, não sei, né? Bom, eu tô estilosa. Tô com as roupas do Jonathan, que é pra ele se ligar, né? Tô usando as roupas do Jonathan. Há dias que eu já tô usando umas roupinhas do Jonathan. Ando com a jaqueta dele em casa, com os bonés, entendeu? Eu já tô dormindo na sala, os dias que eu já tava se tretando. Aí, de vez em quando, eu tô dormindo na sala. Em vez de eu botar, tá vendo como eu sou trouxa? Em vez de eu botar o Jonathan dormindo no sofá, eu também dormi no sofá. Pega depois verdade. Ele vem me buscar. E aí, o que eu vou fazer? Ele, de vez em quando, vê esses B.O. acontecer. E daí, tipo, ele na cabecinha dele vai pensar, pô, mas é verdade, entendeu? Pior, né? Vai passar um filme. Vai passar um filmezinho na cabeça. Então, galera, vou chamar o Anthony. Matheus, tu se posiciona ali e começa a gravar assim que ele sentar ali e começar o assunto. Sim. Entendeu? Vai? Nossa senhora. Ai, eu acho que vai dar um bolo. Só não vai jogar tudo nas costas, só joga tudo nas minhas costas. Próximo, ele vai se posicionar. Tá. Vem que eu quero conversar contigo. O que é? É um assunto sério. Ah, é um assunto sério. Assunto sério. Sempre que é assunto sério, você vem com besteira. Com não, prega. Não é besteira, é assunto sério. Não, não tem problema. Depois você lava pra mim. Meu Deus, você não desgruda desses tênis? Sai com tudo aqui. Olha. Que coisa gostosa, meu amigo. Que gostosa do pai. Como assim? Do pai. Então. Cadê a gente? Não sei. Tá trabalhando? Ó, o que eu tenho pra falar contigo é um pouco complicado. Eu não sei se tu vai entender, tá ligado? Tá assim, todo maloqueiro? Como assim? Não. É exatamente sobre isso que eu quero conversar contigo. Tá. Tipo, tem umas paradas que estão acontecendo aí. Tira esse boné, mano. Não, dá meu boné aqui. Quero esconder um pouco da minha franja. Por quê? Para, cara! Deixa meu boné. Você não gosta de usar aquela franjinha assim, lambida na frente? Não, eu não gosto mais. Tudo estranho. Não gosto mais. Nem essa pantufa rosa que não tô mais afim de usar. Umas paradas que estão acontecendo. Matheus, sou de prova, né, Matheus? Que eu tô faz dias querendo conversar contigo, conversar com... Contigo primeiro, porque primeiro eu preciso do teu apoio, entendeu? Entendeu? Preciso que tu me apoie, preciso que tu me entenda, preciso da tua compreensão. Não sei como. Não sei como começar a parada, tá ligado? Porque, tipo, a parada é pesada, meu. Tá, tô agora jovem, tipo, então. Tô falando não, de jovem. Não, a parada é pesada, meu. Então, tipo. Bota essa voz na voz pra forçar. Não, mas é que eu tô tentando engrossar a minha voz, entendeu? Eu quero ficar com voz mais grossa, com uma voz muito fina. Não, a tua voz é meio de taquaraxada. É, eu quero falar mais grosso, sabe? Fala assim, ó. Assim, normal. Até tô vendo uma parada aí de tomar uns hormônios pra começar, sabe? Ficar mais. Mas se tu for pra academia, já foi. Não, mas é que não quero tomar hormônio pra ficar com... definir corpo, entendeu? Quer tomar hormônio pra quê?
Que a barba! Cria a barba, como assim? Se você quiser, eu fala, tipo, tiro meu grosso. Cabelo aqui e colo na tua cara. Fica uma barba. Nossa, não entendo, eu não sei como falar. Um estilo diferente, você quer? Eu tô tentando dar indireta, ver se ele se liga em... Você quer ficar de, diferente? Tá, vou falar. A diferenciar dela? Vou falar. Você tem reparado que hoje ontem a gente anda brigando, né? Todo dia, praticamente. E aí eu venho fazer também. O quê? Venho no sofá. Aí você pergunta sempre pra mim, o que vocês estão brigando? O que tá rolando? Pra dormir faz uma semana no sofá e... E eu não quero contar o que tá acontecendo. Porque é parada pesada. O Jonathan chega de noite, né? Chega pra querer chegar. Como assim chega pra querer chegar? Aí, mãe. E eu não quero comparecer. Tá, entendi. Porque... Não quero... Ô, filho da puta, não querem fazer um irmão. Porque... É, porque a parada pra mim não é mais essa. Tá, você não quer mais ter um filho? Outro não, filho. Eu não quero mais ficar com ele. Quero me separar. Assim? Mas não é pelo motivo que tu pensa, é porque realmente eu tô gostando de outra parada. Eu descobri que eu tô não é uma terça de prova. Tá, você é o quê? Um helicóptero? Um guaxinim? Não sei que tipo de espécie agora. É, coladora de velcro. Tá, entendi. Não queria ter entendido, mas eu entendi. Não! Para, não judia! Eu não tô judiando, ele tá dizendo não. Tá tentando mudar de assunto. Então... Agora tu não tá mudando de assunto. Eu queria te contar realmente isso. Tipo, eu quero saber se tu me apoia na minha nova caminhada de virar... Gay. Como? Você, homo sapiens. Você quer virar homo sapiens. Minha parada é mulher, entendeu? Eu tô gostando de uma mina aí. Faz teu estilo? Pra caralho. Vai sair contigo fazer os bagulhos, pra gravar, caralho. Pra fazer as paradas? Vai. Vai te ajudar? Vai. Vai estar contigo sempre? Vai. Não vai se machucar e depois não chorar pra mim. Não vai machucar seu coração e depois não chorar pra mim. Ai, filho, não sei o que, não sei o que lá. Não, tá foda. Tem certeza? Então tem meu apoio. Tá, você apoia? Se você tá feliz, se você estiver feliz, eu apoio. Eu já te falei isso nas antigas. Se você estiver feliz, eu te apoio em qualquer coisa. Até cortar pro lado. Largar o Jonathan. Se você quiser largar ele e não estiver feliz com ele, largue. Duas mães. Dois pais, né? Na verdade. Meus pais, né? É, eu tô pensando até em trocar sexo mais pra frente, tá ligado? Ah, eu já acho um pouco demais, mas se você quiser... Não, eu quero ter uma cómica. Adote uma. Tá, tu vai me apoiar? Eu te apoio? De boa, vai emprestar tuas roupas pra eu ficar mais estiloso, sim, mas... Aí a gente já vai ter que conversar. Tá, a parte que, tipo... Tá pesando. Como é que eu vou contar pro Jonathan essa parada? Ele te ajuda a contar pra ele. Mas mete um miguezão nele. Ah, dessa parte eu não vou me meter já. Ah, Matheus, você é amigo dela, velho. Mas mesmo assim, né? Mesmo assim é o caralho. Algo de relacionamento, né, mano? E o que é? Ah, não sei. Tá, tu vai curtir ter uma mãe virada do outro lado. Não, assim, curtir, vou. Mas se você estiver feliz, é isso que importa. Não vai ficar brabo, nem nada de ela... Cortar pro outro lado. O B.O. é eu contar pro Jano, entendeu? Eu acho que ele vai pirar comigo. Se tu quiser, eu posso te ajudar, mas é assim. Não usa minhas roupas. Não pegue minhas roupas, minhas coisas. Não dê em cima da minha namorada. Fechou? Não dê em cima da minha namorada. E... Ai, viado. E o que eu ia falar também agora? O Jano vai querer ficar com as duas, eu ainda acho. Contigo que a tua esposa, sei lá, que vai ser tu. Ai, se tu falar pra ele, eu acho. Mas é bonitinho esse aqui, por que você não usa? Não, não gosto mais de rosa. Porra, achei que ele ia ficar bravo, que ele ia. Não ia acreditar. Mostra o cabelinho, Matheus. Filho da puta. Caralho. Caralho, caiu no golpe daí. Gustavo, se tu ia me apoiar, se tu ia acreditar, ele acreditou. Acreditou. Homem, tá, mas é de boa mesmo, de verdade? Não, é de boa. Se fosse. Porque nas antigas já aconteceu uma parada dessa. Sério? Minha mãe sempre teve essas ideias comigo. Sério? Meu filho, eu vou virar sapatona. Você não sabia, né? Por mim é de boa, mas... Por mim sempre foi de boa, mas... É
Sério, mano? Tu... É, já passou por isso, Jané? Não, eu quero saber disso agora. Sério? Nossa! Nada contra! Não, eu não sabia dessa. Você falou, você tem aquela tua amiga lá que... Lembra? Sério, Jana? Amiga de infância tua que... Vai, passinha! Eu tenho que sempre ferrar! Dessa. Tá contando? Vai! Sobe daqui, pô! Sobe daqui, pô! Nossa, essa é novidade, Jana? Ui, que viagem! Novidade essa? Nossa, que baita de um... Agora que eu não assisto esse vídeo, né? Meu Deus do céu, eu vou falar pra ele. Valeu!